também via Jaú, ó. Nós estamos na BR-153, nós entramos na BR-226. Agora aqui é tenso. Passar aqui de noite hoje, né? Isso aqui não adianta, você não enxerga nada de noite. Se for dar, os caminhões dão luz alta, tem os caminhões que não abaixa, tá nem aí. Melhor você atravessar durante o dia. De que maneira vai chegar? Tudo pra cobrir o horário. Agora passou por cima de minha caminhonete. E aqui na época do inverno é pra estar bem ruim, mas ver como é que ela tá, né? Eu passei, tem 4 meses que eu passei aqui, ela tá até boa. Mas é inverno. Cedo, eu tava dormindo ali na BR ali. Só todos os caminhões passando, os carros passando. Mais cedo. Escuro, mais cedo. Ah, eu quando não clarear, não mexer com isso não. Sofri mais nada de noite. Ontem eu andei um pouco, andei faz dos 400 quilômetros de noite. 400 quilômetros de noite, eu andei 400 e. 400 e pouco. Rapaz, mas é ruim esse caminhão da luz alta. Não... Faz por cima da gente. Eu acredito que vou fazer mais uma abastecida para chegar no destino. Mais uma abastecida. Chuva não, até agora não peguei nenhuma chuva, mas ela tinha chovido, antes de chegar no destino a chuva tinha chovido já. Não peguei nenhuma não, mas só tava passando pelo camoiado. Aqui já essa BR aqui já a peluzinha ali. Vou gravar um pouco aqui, aí só vou gravar só na cidade lá chegando.
só o começo.